Excelentíssimos. Professora Lorivane aqui. Então, a ideia aqui agora é discutir e apresentar o que é o Smart CNP. O Smart CNP é uma proposta de inovação para o campus do IFMT, Campo Novo do Parecis. Essa proposta nós redigimos desde 2017, e ela vem tendo tímidas ações até agora. Ela foi possível, se encorpar mais através dos editais da CETEC-MEC. Olá, eu sou o professor Gessimar, sou coordenador do projeto Smart CNP 4.0, Instituto Federal de Mato Grosso, Campus Campo Novo do Parecis. O nosso projeto propõe a integração, né, de sistemas produtivos, no caso de hortaliça. A gente está desenvolvendo uma proposta com uma horta convencional e uma horta sistema hidropônico, e a gente propõe integrar essa questão de automação e de tecnologias nesse sistema produtivo, né, para duas escolas aqui da rede pública de Campo Novo do Parecis e também alguns cursos para a comunidade indígena. Olá, sou a professora Ana Márcia, trabalho na Escola Estadual União da Chapada, que é uma das escolas do campo do nosso município de Campo Novo do Parecis. Estamos muito empolgados em trabalhar mais uma vez em parceria com o IFMT neste projeto que está totalmente de acordo com a realidade e necessidade da nossa comunidade escolar ao trabalhar com o tema horta e também com tecnologias. Olá, meu nome é Valdinei Prado, trabalho na Escola Estadual Plena Padre Arlindo Inácio Oliveira. Estamos muito empolgados, muito felizes com a parceria com o Campus Campo Novo, IFMT Campo Novo do Parecis. Esse projeto de escola de horta e tecnologia vem de encontro com uma das disciplinas eletivas que a Escola Padre Arlindo tem na sua grade curricular. Olá, meu nome é Thiago Freitas, sou professor de informática do IFMT Campus Campo Novo do Parecis. Juntamente com o Smart Agro, temos o Smart Dev, com um projeto de fábrica de software com o objetivo de desenvolver soluções e aplicações nas plataformas web e mobile. E mostrar para os nossos alunos que ele pode participar sim, além da sala de aula, com ideias, com projetos, com participações em campeonatos, torneios, impactando na vida do seu colega, da sua sala e da sua cidade, criando uma carreira profissional e/ou acadêmica. Olá, eu me chamo Vinícius, sou aluno monitor do projeto Smart CNP 4.0 e dentro da esfera do Smart Horta. Aqui o nosso objetivo principal é tentar aproximar os alunos do ensino público de Campo Novo do Parecis com as principais tecnologias, tanto da produção convencional, quanto da produção em ambiente protegido de hortaliças. No que o FabLab, essa participação toda com os meninos, me ajudou principalmente na questão de não ter medo de perguntar, não ter medo de errar e ter essa curiosidade maior para pesquisar as coisas, tanto com a parte de se expressar, porque eu tinha muita vergonha e eu não conseguia falar, eu não conseguia fazer perguntas nas aulas, então me ajudou principalmente nessa parte. Você não vai aprender nas aulas que você vai estar na escola ali. Você vai aprender os conceitos de programação, mas aqui você vai ter a oportunidade de você aplicar isso, entendeu? Você vai poder, cara, eu tenho essa ideia. E tipo, você vai poder ver essa ideia, ver a coisa fluindo, por quê? Porque a instituição vai te dar o recurso para você poder fazer isso acontecer, Mas entendeu? daí acho que resiliência também, né? Eu, particularmente, eu, com essa questão de lidar com várias tarefas, lidar com IF, lidar com projeto, lidar com família e lidar também com equipe, nos torna mais resiliente, né? E acho que foi o que eu passei a ter, passei a entender mais o próximo também, a ter esse senso cooperativo. A gente conseguir de fato chegar a conclusões em equipe, sabe?